Olá e bem-vindos ao canal YouTube Sofia Loureiro Remédios Naturais. Neste vídeo tutorial vamos fazer uma infusão de gengibre, mais vulgarmente conhecido como um chá, mas o chá na verdade é uma planta. O que nós fazemos normalmente é uma infusão para retirar os princípios ativos das plantas que estamos a usar, certo? Portanto, o gengibre é um rizoma, portanto é uma raiz que neste momento já se encontra à venda em todos os locais, é muito fácil de encontrar e contém uma série de propriedades terapêuticas devido ao seu conteúdo em minerais e em óleos essenciais. Portanto, tem propriedades nomeadamente analgésicas, ou seja, no alívio da dor, ajuda no alívio da dor, também anti-inflamatórias e também antioxidantes. Portanto, isto ajuda-nos sempre que, por exemplo, tenhamos problemas digestivos, portanto, ajuda em caso de diarreias, ajuda em caso de intoxicações alimentares, ajuda em caso de prisão de ventre, indigestão, mal-estar. Também nos ajuda no enjoo ao movimento. Pessoas que enjoam, quer de carro, quer de barco, quer quando viajam também em comboio, também podem tomar uma infusão de gengibre antes da viagem e vai ajudá-las neste tipo de sintomatologia. Existem até rubeçados de gengibre para estas ocasiões. Também nos ajuda em caso de alergias, portanto, contém uma série de propriedades terapêuticas. Para fazer uma infusão de gengibre, eu prefiro usar o gengibre fresco. Há quem use o gengibre em pó, que se usa como especiaria em cozinhados, mas se é fresco, o seu conteúdo em óleos essenciais vai ser muito maior. Portanto, as propriedades terapêuticas vão ser também mais interessantes. Portanto, este é um ralador que se usa para raízes, para rizomas, também se pode usar, por exemplo, para a raiz de cúrcuma, conhecida como o açafrão das Índias, que é muito similar ao gengibre, só que em vez de ser amarelo é muito cor de laranja. E como nós usamos este tipo de raladores, basta colocar a raiz de gengibre aqui e, portanto, vamos ralando, ok? Até obter a quantidade desejada. Quem não tem este tipo de ralador, pode usar um ralador. Pode ser grande ou pequeno, este neste caso parece mais da Barbie, em que vocês também vão usar para ralar o gengibre. Normalmente uma quantidade para uma chávena de chá é cerca de uma colher de chá rasa de raiz de gengibre ralada, que nós depois vamos colocar então dentro do nosso bowl. Okay. E onde nós vamos colocar água a ferver, ok? Portanto, depois tapamos o bowl e deixamos em repouso durante cerca de 5 minutos, de modo a água extrair as propriedades do gengibre, os princípios ativos, e depois vamos coar, ok? Portanto, isto é daqueles bowls que estão em cima de uma chávena, vamos coar e vamos beber. Normalmente, a dose para um adulto, em caso de um tratamento que seja mesmo a fazer com gengibre, por exemplo, para o alívio das dores, são de uma chávena, duas vezes ao dia, durante 4 semanas. Normalmente não se aconselha o uso da mesma planta durante mais de 4 semanas, tirando em certas ocasiões, como é o caso das plantas adaptógenas ou plantas para o sistema hormonal. Não esquecer que a dose de crianças não é a mesma de adultos. O gengibre normalmente é utilizado apenas a partir dos 12 meses de idade. Há quem use apenas a partir dos 2 anos. Nesse caso, a mãe pode ela tomar a infusão de gengibre, que depois pode passar para a criança. Mas a dosagem é muito diferente, portanto, ou vocês têm uma tabela orientativa para saber qual é que é a dosagem a dar, a administrar à criança, ou então, através da regra de Clark. A regra de Clark está, por exemplo, no Guia de Remédios Naturais para Crianças, da minha autoria, mas vocês podem encontrar na internet esta regra. Está certo? Pronto, obrigada e até breve.